Uma só para fazer pro pessoal de casa, né? Pode ser as duas ou uma só. Eu primeiro vou preparar as batatas, rapidinho. Tá. Calma, nós temos tempo, calma. Eu fui falar tempo para ele, ó. Calma, Gus, calma. Fica tranquilo. 5 mil pessoas respira, lá fora para comer, né, bicho? Respira, calma. Tá. Não, a gente vai cortar as batatas. Tá. E a gente vai fazer essas batatas na frigideira. Pra dona de casa aí que pensa que tem que cozinhar a batata, né? Fazer aquele processo todo. Quer maior ou menor? Pode ser essa grande. Pra dona de casa, pro dono de casa. Pra dona e pro dono de casa. Azeite. Lógico. Lógico que é azeite, né? Quanto de azeite? Ah, esse pouquinho aí tá bom. Esse pouquinho, ó. É. Uma colher de sopa, duas, três e meia. Pronto. Isso. Três. Forrar o fundinho, né? Forra, não chega a fritar a batata, forra o fundo pra fazer os lados, é isso? Isso aí. Tá. Aí a gente vai colocar um pouquinho de alho pra dar uma saborizada nesse azeite. O ideal é que você coloque o alho quando o azeite tá frio ainda. Tá. Tá bom? Pra gente saborizar ele, né? E esse alho tá com casca ou tá sem? Com casca. O Guto faz... Nós viemos aqui uma vez e fizemos uma feijoada de frango. É, ligado, que absurdo, feijoada de frango. Todo mundo fez depois. Bombou. Ah. É. Depois nós fizemos uma carneada, né? É. Você tem uma ideia, eu até registrei a receita de tão sucesso que foi. Olha só. Né? E essa receita foi assim, o Edu me ligou num domingo e nós viemos fazer na segunda. É. E foi um estrondo assim de sucesso. Pode pôr aí? Pode pôr. Então aqui quantas batatas você pegou? Três batatas. Três batatas. Três batatas cortadas em cubinho. Isso. Em cubinho. Em cubos, né? Médios. Crua. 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 É legal porque muita gente acha que tem que fazer com ela... Já pré-cozida, já né? Já pré-cozida. Verdade. Não precisa. É, por quê? Por causa da tábua. Se não tivesse a tábua... Aí tinha que se pré-cozinhar. É legal que a Roberta presta atenção. Ela presta atenção. Não, é. Aí eu tinha acho que vai vir uma grande... É. Ó, Roberta, agora a gente coloca um pouquinho de sal. Um pouquinho de sal. Por que será? Esse é o mesmo sal... Parrilla. Diferentão? É o do Edu. Diferentão. Diferentão. É do cor de sal. Ó. Por que a gente tem coloca o normal sal? E tem o diferentão. Porque assim, a gente coloca o sal aqui no começo. Deixa eu te dar uma dica. A gente coloca o sal aqui no começo porque o sal ele vai desidratar um pouco a nossa batata e vai soltar um pouquinho de líquido e vai fazer com que ela cozinhe ali naquele preparo que a gente está fazendo. Por isso que ela não precisa estar pré-cozida. É isso, entendeu? Legal. É, e vai soltar mais água, né, Gutão? Sim, ela claro. Ela vai soltar mais líquido, né? Aí, aqui a gente tem queijo, parmesão. Isso. Queijo mussarela aqui também? Também. Ralado. A berinjela, como você quer que eu corte? Em tiras, né? Ah, aí, como é que você quer comer? Fala pra mim. Rodelas grossas, em tiras, rodelas. Pro pessoal em casa, rodelas, né? Rodela é mais fácil. Rodelas grossas, não muito fininhas, tá bom, Udo? Quanto? Um centímetro? Deixa eu ver. E meio? É, isso aí. Centímetro e meio. Uhum. Ó, a rodela é mais fácil pra quem vai cortar. Legal. Você ia contar da berinjela, Edu? Berinjela queimada? Ah, não. Aqui eu ensinei a Jaque fazer na outra semana. Uhum. E daí ela falou, nossa, eu nunca comi e tal. Achou curiosa. Porque, assim, muitas vezes as pessoas não gostam da berinjela, né, Guto? Bota, é uma rejeição muito grande. E você queimando ela, ela fica mais suave. Mas queimando na frigideira. Na frigideira. Daquela... No fogo. No fogo. Ah, no fogo mesmo. É. Depois eu vou fazer essa receita um dia. Legal. Eu vou parar... O molho que vai acompanhar. Então, um fio de azeite. Um fio de azeite. Um fio. Fio alaguto. Meia xícara de azeite. Tomatinhos. Esse aqui? Esse é um tomate normal, picado. Tá. Tá bom? Pode botar. De um a dois tomates. É. Tem um só aí, tá? Tá. É, então, tem lá azeite. Berinjela, nós vamos pegar uma frigideira. Ah, a berinjela vai fazer na frigideira também. Também. Vamos trocar aqui de posição. Aí entra aqui azeite. Azeite. É. Pouquinho, tá, Edu? É de verdade, pouquinho mesmo. Pouquinho quanto? Sujar o fundo só. Porque eu quero que ela grilhe. Eu quero que... Tá bom. Bom? Isso. Ah, perfeito. Então, sem nada. Sem nada, assim, de excesso, né? Então, Esperamos ela aquecer aqui. Sim. Ou não? Aquecer. Aí a gente vai colocar as berinjelas ajeitadinhas uma do lado da outra. Tá. Ô, Guto, por que que muitas vezes você acha que o pessoal não gosta da berinjela? É a forma do preparo que ela fica borrachuda, pela forma de fazer? O que que é? Então, muitas pessoas cortam a berinjela, põem na água pra ela poder soltar amargor, né? Mas ela não tem amargor, né? Ela é a forma do preparo. É a forma do preparo, né? Muitas pessoas caem no erro de criar tipos mirabolantes de fazer a berinjela. É. Que é... Tal, sem Sim, nada. Vai mais uma? Tá bom. Isso aí. Ó. Vamos deixar quietinho, sem ficar mexendo, obrigado, né, pra não soltar água.
Ó. Aqui, ó, nossa batata já tá ganhando... Ó, tá vendo? Já tá cozinhando. Perfeito. Tá vendo? Ó. Então, ó, a batata com azeite e alho só, alho, pra saborizar. Posso mostrar na câmera aqui? Deixa eu pegar um garfo. Pera aí. Pra as pessoas verem como é que ela já tá cozinhando em volta, né? Cuidado com a mão ali, ó. O cara de gato vai mostrar aí, ó. Putz, dá vontade de colocar um alecrim. Coloca agora. Consegue ver de casa que ela já tá começando a cozinhar, né? Ó. Onde ela tá crua, ela tá mais branquinha. Onde ela tá mais... Tá vendo? Que mudou a corzinha. Isso. A avó perguntou se quem quer alecrim. Põe nessa hora ou segura? Daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho. A gente vai colocar o alecrim. Nossa, esse azeite saborizado com alho pede um alecrim. Pede, então. Tá aqui, ó. Aí, ó. É que eu gosto. Na batata eu adoro. Ó, a gente vai dar uma paradinha, a gente já volta. Fica com a gente. Aqui a gente colocou pouco azeite. Isso. E coloca a berinjela. Isso. Muita gente tem preconceito por conta da casca. Aí, quando a gente fizer o truque da berinjela, a gente vai mostrar. Uhum. Pra quem não gostar, a gente queima a casca, tira a casca. É uma outra forma de fazer também. É. Legal. Aí o pessoal usa muito queimar a berinjela pra fazer um baba ganoush, né? É. Uhum. Essa linha já parte pra esses preparos. Ou quem não gosta da casca, também fica legal fazer e tirar, né, Dulce? Sim. Ó, um pouco de molho de tomate. Ah, isso serve pro pimentão também, não é? Também, claro. É, pimentão, queimando o pimentão, a gente consegue fazer o mesmo processo. Mas vou dar uma dica, Roberto, para você. Por favor, quando você for usar pimentões, use sempre nas preparações os três pimentões. Um equilibra a acidez do outro, uhum, e você não fica sentindo aquele... Né? Aquele o quê? Comi o pimentão. Né? Aquele soluço. Ih, o soluço do pimentão. Dá uma olhada no soluço. É bom pra memória, você fica lembrando dele. Pode virar? Pode virar. Ó, deu essa dourada, vira. Isso. Um pouco. Funcionaria, será que na fritadeira elétrica? Na fritadeira elétrica, Rô? Não. A berinjela assim? Não? Não. Ela ficou... Já fiz naquelas panelas que estão se usando muito agora, né? Que é aquelas que você tira a gaveta, coloca. O que acontece? Então, fritadeira elétrica, né? Isso. É, o que acontece dessa daqui é que ela pode ficar borrachuda, dependendo da fritadeira que você fizer. É, entendi. Né? É, porque você não vai conseguir dar esse tostadinho que a gente consegue dar na frigideira. Entendi. Né? Fica aí a não ser, tem algumas que são... Tem diferença de fritadeira também. Tem algumas que você consegue até dar. Ah, tem bastante. Mas não são todas, né? Uhum. Só pra não generalizar, porque as receitas não vão ficar iguais. Sim, o efeito pra berinjela parmegiana, panela é o ideal, então. É. Aí aqui deixamos esse tempo. Ali você está temperando com pimenta do reino. Moída. Sal, já foi, né? Sim. Vou botar um pouquinho de canela em pó aqui. O Guto gostou do tempero. Vai pegando ali, ó. É muito legal. O que você colocou? Canela. Canela. Canela no molho de tomate. Diferente. Ó, aqui já tá. Vê o outro lado como é que tá, Edu. Opa, já tá? Deixa eu ver. Já? Então pode vira puxar pra mim de novo. Tem certeza? Tenho. Você tá certo disso? Ué, se tiver. Duas viraram aqui, ó. Isso aí. Agora vamos baixar o fogo. Duas viraram, mas três vai, não. Vai virar, vamos conseguir virar todas assim? Baixa o fogo. Duas viraram, três não. Baixa o fogo e aí? Aí vamos começar a colocar o molho e preparar ela. Baixou o fogo. Isso. Agora? Aí agora a gente vai colocar em cima desse lado aí um pouquinho de mussarela. É, só em cima delas ou na panela também? É, em cima delas. Ó. Ah. Tá vendo aqui, ó? Perdeu o líquido, né? Isso. Vamos dar fazer uma conchinha nela com a colher. Tipo isso? Isso. Se não for, me fala, meu. Me corrige no primeiro, porque senão eu vou fazendo todos errados iguais. É isso aí mesmo. O negócio é exagerado mesmo. O negócio é exagerar com errar com convicção, Edu. Se for errar, erra tudo. É, não, eu olho pro Guto que eu já sei o que ele vai pedir. A quantidade, ó. Se ele não tivesse feito esse ninho aqui, era pra pôr pouco. Como ele fez o ninho, é pra eu tuchar queijo aqui, ó. Isso aí. Agora a gente vai botar um pouquinho de molho de tomate. Parmegiana tem que ter bastante queijo, né? É, molho de tomate. Meu, que prática a receita. Gostei, que prática meu. A receita. E pro pessoal que manda mensagem pedindo receitas sem carne pra gente, tá aí uma que é super saborosa, diferentona, legal, sem hein? Sem ir ao forno, né? É verdade, não vai ao forno mesmo. Como é que vai gratinar esse queijo? Só na panela? Ele vai dar aquela máxima derretida. Uhum. Meu, que legal essa receita, gostei. Essa daí é na tábua também? Não. Não. Agora é. Agora vai ser. Pode finalizar na tábua. Não era, mas agora vai ser, né? Ó, molho de tomate. Só afasta sempre o rosto e a mão, né? Isso. Tá bom? Uhum. Tá bom aqui também? Sim. Ó, você que tá acompanhando a gente, essa daqui é a receita de berinjela na tábua.
Aí foi. Ó, essa a gente e cuidado vai fazer assim. Com esse negócio aqui. Outro dia você viu o choque que eu tomei? Uhum. Ficou marcado? Ficou. Dois marquinhos, ó. Eu só encostei no maçarico, ó, duas marquinhas. Só encostou no ferro do maçarico. Não, mãe. O que é a perfeição, né? Ele vai tocar de panela só pra ficar bonitinho. É, o Guto é um cara bonitinho. Tá cozinhando televisão, ó. Né, Guto? É, o Guto é o cara da televisão, né, ó. Roberta, eu tô no The Chef. É verdade. Moral, né, Guto? Como é que vai deixar mais ou menos? Moral é dele, meu, ó. Que tá aqui comigo, eu que agradeço. Ó, que lindo, meu. Essa tábua aí vai ser nossa, meu. Ah, oh, só não entendi uma coisa, desculpa perguntar. A batata vai entrar onde? Aqui, já. Ah. Desculpa perguntar, mas isso que a gente tá fazendo, vai fazer o quê? A batata. O que vai acontecer? Olha essa batata, meu Deus. Tá pronta. Entra aqui? Entra aí. Com só azeite? Não, tirar o azeite. Ah, bom, já é. Já ia virar. Não é que eu ia virar, ia tacar todo o azeite ali. Mas tá bem último, deu tempo, que bom. Para mediana de berinjela com as batatas de frigideira. Meu, Guto, ah, o alecrim que eu pedi, ó. Melhor hora é agora, então, Guto. É. Quem gosta dele queimado, põe antes, né? Sim. Boa. Quem não gosta dele... Queimadinho. Gosta... É, põe antes. Ó, vou pôr pra cá pra frente, ó. Tá bom. Essa panela que o Renato gosta de pegar porque ela é mais leve. Aí, então, tem tudo ali.